Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Pô, na cor da tua vida, moleque! Ai, peraí que eu até pausei a música. Mano, um monte de gente veio que eles viram que você foi no coisa que nós... Que o Strike joga muito, mano. Que o moleque é completo nos dois modos. Fala. Que não sei o quê, que eu acompanho ele. Tô falando. Juro, velho. Falei pra ele, velho. Ele não acreditou. Ai, eu tô ficando sem graça. Abrindo as pernas, só buceta. Quero o cozinho devagarinho. Eu tô gostando, filha da puta. A no louco. Eu pulei o G. Ah, vai se fuder, caralho, Daniela. Ah, morri, ah, não. Não. Mano, que filha da puta, mano. Eu falei que ia ganhar, filho. Nossa, mano, a mira... Ai, que zona, mano. Mano, que rata, mano. Não. Perdeu em live, muito ruim. Nossa, tio, mano. Ai, muito ruim. Eu quero ouvir o pancadão agora. Você gravou o que ela disse aí? É que quer o pancadão? A música de malandro não rola. E aí, Will? Eu quero o pancadão. É os meninos lá do Perigosamente, né? Toma, trouxa! Vem um amigo também! Putz! Estou lascado! Ah, vai se foder! Mano, como que os caras jogam? Cadê? Mercenário, Strike, caramba! Que isso? Ele falou de mim, rapaziada!
Alguém clipa aí, mano. Alguém clipa. Vocês viram? Voltavam falando de mim, mano. Olha lá. Ó. Me pego, minha dura. Mercenário, strike. Ai, o strike. Ai, mano. E por que você tá de carro? De carro? É? Por que de carro? Capôzão de Fusca cabuloso esse aí, hein? Caralho, levei todo mundo, mano. Caralho, mano. Se alguém puder clipar esse bagulho aí, foi muito bonito, mano. Olá, lindos e lindas. Eu, editor do Strika, preciso de clipes para a criação dos vídeos. Como que eu irei fazer vídeos de clipes sem clipes? Carinha triste, carinha triste. Então, todo momento é engraçado, vergonhoso, humilhação, desprezo e muito mais. Você deve clipar. Isso mesmo, deve. Até mais.